Está no ar mais um episódio do podcast Café com Espiritismo. Aqui é Gustavo Silveira e a mensagem de hoje é de Irmão X, pela psicografia de Chico Xavier, retirada do prefácio do livro Pontos e Contos. Conta-nos Longfellow a história de um monge que passou muitos anos rogando uma visão do Cristo. Certa manhã, quando orava, viu Jesus ao seu lado e caiu de joelhos em jubilosa adoração. No mesmo instante, o sino do convento derramou-se em significativas badaladas. Era a hora de socorrer os doentes e aflitos à porta da casa e, naquele momento, o trabalho lhe pertencia. O clérigo relutou, mas com imenso esforço levantou-se e foi cumprir as obrigações que lhe competiam. Serviu pacientemente ao povo no grande portão do mosteiro, não obstante amargurado por haver interrompido a indefinível contemplação. Voltando, porém, à cela, após o dever cumprido, oh maravilha! Chorando e rindo de alegria, observou que o Senhor o aguardava no cubículo e, ajoelhando-se de novo no êxtase que o possuía, ouviu o Mestre que lhe disse bondoso: se houvesses permanecido aqui, eu teria fugido. É uma história bastante conhecida, mas que nos chama a uma importante reflexão. Dizem que Madre Teresa de Calcutá certa vez falou assim: as mãos que fazem valem mais que os lábios que rezam. É bem verdade que a oração é de suma importância, mas o que Madre Teresa e Irmão X querem nos falar é que a oração, embora importante, não tem um fim em si mesmos. Isso significa que a contemplação, a adoração por palavras, o momento da prece é sim crucial para que angariemos forças para suportar o dia a dia. Mas é na vivência, na experiência de serviço ao próximo, que reside a verdadeira transformação de nós mesmos. Depois de ouvirmos algumas parábolas de Jesus, sobretudo a do bom samaritano, fica difícil pensarmos que o Cristo quer ser adorado em templos de pedra. Aliás, a esse respeito, o benfeitor Emmanuel, no prefácio do livro Caminho, Verdade e Vida, asseverou o seguinte: a lição do Mestre, além disso, não constitui tão somente um impositivo para os místeres da adoração. O Evangelho não se reduz a breviário para o genuflexório. É roteiro imprescindível para a legislação e administração, para o serviço e para a obediência. O Cristo não estabelece linhas divisórias entre o templo e a oficina. Toda a terra é seu altar de oração e seu campo de trabalho ao mesmo tempo. Por louvá-lo nas igrejas e menoscabá-lo nas ruas, é que temos naufragado mil vezes por nossa própria culpa. Todos os lugares, portanto, podem ser consagrados ao serviço divino. Por fim, também importa, sobretudo, notar que o monge, apesar da amargura de ter interrompido a contemplação de que se via envolvido, serviu pacientemente a todos que o procuraram aquele dia. E Jesus não pediria outra atitude que não essa. Que o objetivo de servir ao próximo nunca nos falte e que a mensagem de Jesus vibre em nossos corações, não para que jorremos elogios a Ele, mas para que cumpramos,
exatamente o que ele nos pediu quando disse: "Na medida em que fizestes a um destes meus irmãos mais pequeninos, a mim o fizestes." Muita paz a todos e até o próximo episódio do Café com o Espiritismo.